Matheus Fernandes e Rodrigo Lindoso. Dupla deve ser mantida com a mente zero, ouvir texto zero e zero imprimir e comunicar. R. Rodrigo Lindoso e Matheus Fernandes são dois dos jogadores mais assíduos do Botafogo neste campeonato brasileiro. No ano, quase nunca ficaram no banco com Felipe Conceição ou com Alberto Valentim. E se outras posições estão mais sujeitas a alterações, a dupla de volantes não deve se desfazer com Marcos Paquetá neste início de trabalho. Nos dois jogos treinos, foi com eles o início das jogadas no meio-campo. E, na temporada, o aproveitamento é de 4 vitórias, 5 empates e 3 derrotas em 12 jogos que iniciaram juntos. Houve desencontro em campo, também, por lesões em momentos diferentes. A imprensa ainda não teve acesso a atividades decisivas para o sistema de jogo do novo treinador. O que os atletas têm dito, no entanto, é que o novo comandante pede, nos treinamentos, poucas alterações no que vinha sendo visto anteriormente. São movimentações que ele quer, diferentes. Bem diferentes. Ele fica perto para nos motivar e fazermos. É o perfil de cada treinador, um modo de pensar e olhar para o futebol, explica Matheus Fernandes. O Botafogo de Marcos Paquetá deve continuar apresentando extremos no ataque e um centroavante. Desta forma, com uma linha de 4 defensores, o grande desafio do treinador é encontrar o melhor articulador central. Comentário 0 sair, escreva seu comentário. 960, escreva seu comentário. Escreva seu comentário. Compartilhe. Facebook, Twitter, receber respostas por e-mail. Comentar ao comentar, você concorda com os termos de uso todos mais curtidos, escolha do editor, página 1 de um anterior próximo aos comentários não representam a opinião do portal, a responsabilidade é do autor da mensagem. Leia os termos de uso.